much anymore. Eu estou fazendo aqui com a Lucília Diniz uma pequena reflexão sobre a instituição do casamento. Porque a Lucília, o casamento é sempre uma coisa muito bonita, muito emocionante, não é? A Lucília já foi casada 3 vezes, ou seja, casar é bom. Eu adoro casar, né, amor? E 3 vezes, né? Eu acho muito bom. Estou à procura do próximo. Está à procura do próximo? Com certeza. Você ficou uma mulher muito seletiva, muito exigente? Ah, a gente vai, né? Depois de três casamentos. Depois de três casamentos, você foi avaliando, vai analisando, vai eliminando defeitos, não é, acrescentando qualidades. Não, e eu reparei que casamento deixa a gente mais moça, né? Então, eu acho que eu tenho a idade dos meus namorados, dos meus maridos. Então, agora eu estou procurando bem mocinho. Agora, dos 3 casamentos, Lucília, que você teve, qual foi aquele que você coloca na sua lembrança? Como, por exemplo, o pedido que você recebeu de se casar, mais original, mais interessante. Olha, os 3 foram interessantes, que acrescentaram bastante, ou não acrescentaram nada também. Mas acho que momento, casei, né? Foi o momento do pedido. Né? Você pedido. Quer se casar comigo? Como foi a situação? Foram originais os pedidos? Estou procurando ainda um marido que vai marcar tudo, tudo, tudo. Maurício. Não é verdade? A gente está sempre procurando alguma coisa. Acho que os meus 3 foram ótimos, mas não marcaram muito. Acho que eu, de repente, pedi em casamento eles. Ah, você que pediu? Tempos que modernos, ela que pediu. Eu que pedi. Olha, a Lucília está com ótimas perspectivas para esse ano de 2007. Mas eu quero falar do carnaval que está aí, porque você vai para a avenida, vai para o Rio. Vou para o Rio, vou estar lá. Vou desfilar na Grande Rio. Na Grande Rio. Estou super animada esse ano. Vou para Angra primeiro, lá no projeto da ilha, e depois vou embora para o Rio desfilar. Mas você, não é a primeira vez que você sai de uma escola de samba? Não, essa já é a quarta vez. Quarta vez. A Lucília, são números sempre elevados. 3 casamentos, 4 vezes no carnaval. Olha, e dessa vez eu quero casar e não com cartão de crédito, de validade. Meus 3 maridos duraram 8 anos. Então, eu espero que o próximo não seja que nem cartão de crédito. Hã? O que você acha? Eu acho ótimo. É bom, né? Muito bom. Agora vai durar muito. Cada vez mais bonita. Que bom, mais feliz, né? Seja menos seletiva.